Like in training. Do your thing. Yes! You have to teach me. Boa! Francisco, de facto só precisavas de uma bola. Eu disse que era a primeira. Well done. Bem-vindos ao Benfica Campos. Vamos agora fazer um EA Challenge com o Morato, o Chiquinho, o Casper e eu, Kika. Eles já estiveram a treinar. Vamos ver como é que este carro. Morato, boa sorte. Ui, bonita. Olha, olha a força. Esta vai. O importante é acertar na baliza, mano. Aquele está ali com as bolas, como se isso fosse fácil. You can speak, Casper. O Chiquinho vai ver se vai ser chicão. É a primeira só. Esta vai ser cortada. Já avisei antes. Morado. Aprende. Não. Ah. Contou isso aí? Então já está. De facto, só precisavas de uma bola. Eu disse mesmo. Que era a primeira. Tocou, hã? E mesmo assim nem puxa a perna atrás. Ah, está bem demais, Chico. Dá-me uma, mano. Dá-me uma. Ah! Na esquerda agora. Cruzada. Ih! Ah. Luz! Bora, Kiko. Agora és tu. Well done. Não tenho força. Boa! Confiança? Tu fizeste de onde? Vais-me a desafiar. Não vale gozar. Não, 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 não. Opa. Olha, olha, ao menos as vossas foram à baliza, as minhas. Bora, Casper. Like in training, come on, bro. Do your thing, come on. Yes. Come on. Boneco. Come on. Not bad, bro, not bad. Yes! Podes rir agora. Ele não ri, ele não se ri. You have to teach me.